Depois de conquistar a cidade de Jericó, Josué vai à conquista de mais uma cidade, em nome do Pai. A Bíblia diz: por causa do pecado de Acã, o povo perdeu a batalha, pois Deus não pode abençoar quem está vivendo de migalhas. Josué pergunta a Deus: por que perdemos se o nosso exército era a maioria? Na verdade, essa estratégia de batalha eu já conhecia. O inimigo, sendo muito mais frágil, conseguiu nos vencer. Deus responde. Primeiro tira o anátema que está no meio de vós. Josué não contendeu, logo atendeu a sua voz. Então a história que era de fracasso começa a reverter. Lá vem o inimigo e o povo voltando, o povo voltando. O pensamento do inimigo é que estava triunfando, mas havia uma emboscada preparada, arquitetada para defender o povo de Deus. Era estratégia de batalha, mas vejam só o que aconteceu. Deus dá ordem ao seu povo: avancem, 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 e toquem fogo na cidade, ataquem. Ataquem, ataquem. O inimigo é destruído, humilhado, derrotado, e o povo triunfante agora sai vitorioso, exaltado. Se Deus está na batalha, o povo vai vencer. Deus está na linha de frente, então não vai perder. Se foi Deus quem deu a ordem, o segredo é cumprir. Não se importe com o inimigo e deixa Deus agir, porque o povo é dele, a estratégia é dele, a batalha é dele. Ele faz como quer, ele vence a batalha sem entrar na batalha. Inimigo confundido tem que andar de marcha ré, porque a glória é dele, a estratégia é dele, a honra é dele. Ele faz como quer, não tem inimigo que vença. O Deus de batalha é o nosso Deus. Lá vem o inimigo e o povo voltando, e o povo voltando. O pensamento do inimigo é que estava triunfando, mas havia uma emboscada preparada, arquitetada para defender o povo de Deus. Era estratégia de batalha, mas vejam só o que aconteceu. Avancem, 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 e toquem fogo na cidade, ataquem, ataquem, ataquem. O inimigo é destruído, humilhado, derrotado, e o povo triunfante agora sai vitorioso, exaltado. Se Deus está na batalha, o povo vai vencer. Deus está na linha de frente, então não vai perder. Se foi Deus quem deu a ordem, o segredo é cumprir. Não se importe com o inimigo e deixa Deus agir, porque o povo é dele, a estratégia é dele, a batalha é dele. Ele faz como quer, ele vence a batalha sem entrar na batalha. Inimigo confundido tem que andar de marcha ré, porque a glória é dele, a estratégia é dele, a honra é dele. Ele faz como quer, não tem inimigo que vença. O Deus de batalha é o nosso Deus, porque a glória é dele, a estratégia é dele, a honra é dele. Ele faz como quer, não tem inimigo que vença. O Deus de batalha é o nosso Deus. Não tem inimigo que vença, o Deus de batalha é o nosso Deus.